Olá, e nesse vídeo você vai aprender comigo o que eu aprendi jogando Mario. Mario, sim, aquele jogo lá da infância, né? Mario World do Super Nintendo, que vai te ajudar a emagrecer de forma duradoura. Bom, não sei se você sabe, mas quando eu jogava Super Nintendo, quando eu jogava Mario, realmente eu buscava me dar ao máximo. Só que, convenhamos, né? Criança, a gente sempre tenta dar uma escapadinha, uma forma de facilitar o jogo. E no Mario World, não sei se você sabe, mas tinha duas formas de você zerar esse jogo, né? A primeira é a convencional, na qual você realmente vai passar todos os castelos, você vai passar por toda a dificuldade, né? E passar por todas as fases do jogo, até enfim você chegar ao boss e conseguir zerar esse jogo. Mas também aquela forma, digamos assim, que você trapaceia um pouquinho, na qual você vai cortar um caminho que, no caso do jogo, chamava o caminho das estrelas. Você cortaria demais o caminho, no sentido de, por exemplo, ao você passar por todos os castelos, levaria, sei lá, uns 3 dias. Indo pela estrela, você levaria algumas horas apenas. Eu sempre buscava o caminho das estrelas, porque era mais rápido, era mais fácil, era mais cômodo para mim. Só que conforme eu sempre fui passando pelo caminho das estrelas, isso foi me incomodando, isso foi me corroendo por dentro. Puxa, eu nunca percebi como que o jogo realmente era, como que ele era a fundo. E quando eu percebi, eu falei, poxa, eu vou realmente buscar zerar ele da forma correta, da forma certa, vou passar por todas essas dificuldades, por todas as fases, e enfim, ter orgulho de chegar lá na frente, né, falar, poxa, eu zerei, eu passei por todas as dificuldades, todas as fases, enfim, zerei o Mario World. Mas afinal de contas, o que que isso tem a ver com me ajudar a emagrecer, Rafael? O que que você jogando Mario World, o que que isso realmente tem a ver que vai me ajudar a emagrecer? Olha só, hoje o que eu vejo, frequentemente as pessoas, elas buscam formas e formas mais loucas possíveis, né? Às vezes muito agressivas de se emagrecer. E essas formas, elas trazem algumas consequências. Consequências como que você pode afetar a sua saúde, pode ter aquela questão também que o efeito, o resultado final daquele processo de emagrecimento não te agrade. Por exemplo, nas mulheres, frequentemente você observa com esses métodos, né, o surgimento de flacidez. E essa flacidez com certeza afeta muito a autoestima da pessoa. E óbvio, tem o famoso efeito sanfona. Não sei se você sabe, mas esses métodos muito ousados, né, radicais, que cobram muito do seu corpo, muitas vezes eles acabam trazendo o famoso efeito sanfona. Por quê? Você vai lá, faz todo aquele processo, né, aquela dieta radical e tudo mais, seu corpo, enfim, consegue emagrecer, mas depois você acaba ganhando peso. E você sabe por que isso acontece? Normalmente, quando você faz isso durante todo o processo da dieta, né, que você segue a dieta certinho, se esforçando, passando por vários momentos ruins, que você vai fazer realmente algo forçado, todo esse processo, todo esse trajeto, você não mudou o mais importante. E qual é esse mais importante? Você. Durante todo o processo, você continua com seus erros, com as suas escolhas ruins, com todos os seus hábitos ruins que você traz com você, com toda a sua história. E acaba que nesse processo da dieta, que você força realmente o seu corpo a emagrecer, você não muda o mais importante, as suas escolhas, quem você é, a sua relação com o alimento. E acaba que isso traz para você frustração, queda na autoestima, sua confiança, sua saúde, é tudo abalado. E com certeza, se você já passou por isso, ou conhece alguém que já passou por isso, a pessoa, ela fica realmente com algo dentro dela incomodando, corroendo ela por dentro. E nesse processo, acaba que se você se dá o luxo de parar e pensar a longo prazo, se a sua mecânica passa a ser voltada ao longo prazo e não ao curto prazo, como sempre foi, nesses processos de dietas radicais, você passa a enxergar a sua alimentação e os seus hábitos de uma forma totalmente diferente. Então, aquele processo que a curto prazo é totalmente forçado, te força realmente a fazer medidas, estratégias e hábitos que você não está acostumado e que você não gosta. Quando você passa esse jogo a longo prazo, você passa a realmente colher dia a dia, semana a semana, todos os frutos
da melhoria de hábito, da melhoria de si mesmo nesse processo. Quando você passa por toda essa trajetória realmente de mudança em você mesmo, você vai aos poucos perdendo aquele pensamento, aquele sentimento que ficava te corroendo por dentro, que eu senti quando eu estava jogando Mario e zerando da maneira, digamos assim, errada, né? E quando eu fui lá e fiz da maneira certa, realmente aquilo passou e eu fiquei muito mais leve. Se você fizer isso, se você passar realmente a enxergar a alimentação como algo a longo prazo, você vai deixar de viver essa realidade de dieta, algo ruim, algo que te coloca a forçar uma realidade que não é sua, que você não gosta, e você vai viver uma realidade na qual você vai enxergar a alimentação como algo totalmente positivo, que te faz bem, que faz você ter mais energia, faz o seu dia ser melhor, faz você ser mais confiante, mais produtivo, enfim, a sua saúde realmente melhora e, consequentemente, a sua vida melhora. Então, por que não, a partir de agora, você, ao invés de enxergar a alimentação de dieta a curto prazo, enxergá-la a longo prazo? Se você gostou desse vídeo, se fez sentido para você, se te ajudou de alguma forma, desce aqui embaixo, dê o seu like, dê o seu curtir, porque isso realmente é uma métrica na qual eu sei se realmente estou trazendo algo para te ajudar, se está fazendo sentido para você, se você está gostando, eu consigo realmente dosar se é o melhor conteúdo que você trago aqui para vocês, tá bom? Não sei se você percebeu também, desde o início, agora que eu recomecei o canal, eu trouxe 3 conteúdos. Esses conteúdos, eles trazem uma medida do coaching, é o coaching nutricional, na qual trabalham alimentação, o ser com quem você é, alinhado à alimentação. Agora, os próximos 3 vídeos, eu trarei conteúdos alinhados especialmente à alimentação. Temos que você tem dúvida e realmente tem curiosidade em entender aqui como suplementação, estratégias, né, tipos de dieta, enfim. Se você tem alguma ideia sobre isso, peço que você deixe aqui abaixo nos comentários também e deixe a sua ideia aqui, porque quem sabe, né, nos próximos vídeos pode vir a ser título de algum vídeo meu. Obrigado pela sua atenção, até o próximo vídeo.